Fala aí, cervejeiros, turminha aí, beleza? Bom, hoje nós vamos fazer uma. Vamos fazer? Não, já fiz, já bebemos, já quase acabou, acho que já até acabou. Mas eu vou colocar o vídeo só agora. Vamos falar nessa série de receitas. Nós vamos falar hoje de uma American Pale Ale. Na minha opinião, uma das cervejas mais fáceis de fazer, né? Eu acho que o caseiro, se tem uma cerveja para ele começar, é a Pale Ale, é a American Pale Ale, uma cerveja fácil. Rapaz, tô parecendo um fantasma, né, velho? Um pouquinho, deixa eu fechar um pouco aqui. Meu estúdio. É uma cerveja fácil de fazer, né? Você monta a receita simples, não é uma receita complexa, porém é bem versátil, cara. Você pode fazer diversas experiências. Você pode brincar bastante com o lúpulo, brincar bastante com o malte. Ela tem uma boa amplitude de cores. E o que é melhor para o caseiro? Dificilmente você estraga uma APA, porque ela consegue esconder os defeitos, né? Eu digo que é bom porque, assim, a gente começa errando, né, velho? Então você faz a primeira, deve ter algum problema na técnica, algum problema na execução, mas o estilo da cerveja esconde, né? Diferentemente de uma Pilsen e tal, que qualquer cagadinha que você fizer, estragou a cerveja. Bom, em linhas gerais, eu vou falar rapidamente aqui do BJCP, mas é uma cerveja que praticamente todo mundo que está começando no universo cervejeiro conhece, ou já experimentou e vai fazer. É uma cerveja clara, deixa eu colocar aqui meu iPad, aqui minha cola. Clara, refrescante, lupulada, uma ale, né, uma cerveja de alta fermentação alta, e que tem uma drinkabilidade equilibrada. O malte, o lúpulo ali, eles se equilibram, né? Você pode usar tanto maltes do velho mundo quanto do novo mundo. A gente usa bastante a parte dos maltes, não lúpulos, os lúpulos do novo mundo a gente tem usado mais, né? O brasileiro está mais experimentando mais os lúpulos americanos, os lúpulos australianos. Essa especificamente a gente escolheu três e eu vou dizer já para vocês qual. Então é uma cerveja dourado, claro até âmbar, não é nem muito vermelha nem muito amarelinha, ela é um laranja até um âmbar assim, né? Aceita dry hop se você quiser dar um tchan nela. O lúpulo pega de moderado a alto, né? Para equilibrar ali com os maltes. Tipicamente a gente usa malte ale, né? Alguns outros especiais para dar cor e também estabilidade e presença de espuma. E leveduras, cara, você pode escolher levedura limpa, você pode escolher leveduras mais frutadas, depende do que você quer da sua APA. A OG dela fica entre 1.040, 1.045 e 1.060, a FG de 1.010 a 1.015 e o IBU entre 30 e 50. Não é uma cerveja muito leve, mas também não pode ser muito amarga, né? E uma cor entre 5 e 10 SRM e o ABV de 4.5 a 5.2. A receita que vocês viram aí no vídeo, no começo, ela foi pensada para fazer uma cerveja um pouco funk BJCP. Ela não vai só os ingredientes tradicionais da APA. Quem me acompanha aí viu que eu já fiz um monte de APA, né? Então é uma cerveja que me ajudou a aprender as características de alguns insumos e tal. E também ajudou a aprender o processo. Mas eu queria fazer, a gente foi fazer uma festa aí no Rodapouco, eu queria fazer o tema da festa era uma festa tropical, então eu queria fazer alguma coisa com fruta. E um tempo atrás, lá na Brassagem do Tchê, tinham sugerido alguma coisa com pêssego e tal, e eu falei, puta, cara, mas uma cerveja que ficaria do caralho com pêssego seria uma APA. E fiquei com aquilo na cabeça. Aí um dia eu falei, pô, vou fazer essa merda, vou tentar fazer essa merda. Então, como é que eu pensei aqui, cara, a receita? Como é que eu pensei? Primeiro que eu parti da levedura. Eu acho que sempre você tem que... A levedura
é muito importante da receita. É ela que vai definir tudo, sabe? Dependendo do jeito que ela trabalhar, você vai ter o aroma e o sabor que você quer. Então, você tem que partir da levedura. A receita, na minha cabeça, parte da levedura. Eu escolhi a YLB 1013, que é a Vermont Ale. Na minha opinião, e na opinião de alguns experientes cervejeiros, aí, inclusive de cervejaria, essa levedura da East Lab é a melhor Vermont que tem no mercado brasileiro hoje, sem sombra de dúvida. É uma levedura espetacular, cara. Porque Vermont, eu podia ter pego uma YLB 1000, American Ale, eu podia. Só que eu queria testar a Vermont, né? Ela tem alguma coisa para ser usada, ela veio dos Estados Unidos, foi criada nos Estados Unidos, do Nordeste dos Estados Unidos, para aquele estilo New England IPA, né? Então é uma relativa novidade aqui no mercado brasileiro, eu não tinha usado ainda, e ela tem uma floculação baixa, né? Eu falei, porra, nesse vídeo não precisa ser limpa, porque eu vou adicionar a fruta. Mas ela atenua bem, né? Uma cerveja um pouquinho mais seca. Tem algum éster filtrado, ela é discreta, mas cria algum éster filtrado e combina muito bem com os lúpulos americanos. É uma levedura que ela casa e ela consegue potencializar esses lúpulos americanos, que é o que eu queria. Eu quero essa cerveja, ela tem que ter uma pegada frutada, uma pegada refrescante. Então eu falei, pô, vou com essa levedura. A East Lab 1013, ó, ela flocula baixa para média a floculação dela. Quando você for fazer uma New England, vai nessa aqui que você não vai se decepcionar com a aparência da cerveja. Atenua até 82%, ou seja, uma tampação bem, bem bacana. Temperatura de fermentação entre 16 e 24. E tem uma tolerância boa ao álcool, vai até 12 de ABV, né? Então eu parti dessa levedura. Daí eu montei o Gerst de malte de forma a manter um corpo médio. Eu queria uma cerveja com um corpo, ela não sequinha como uma IPA, não é uma IPA, é uma APA, e uma cor bem âmbar, tá? Vocês vão ver, eu recorso, já deve ter visto a foto da que é a capa do vídeo aí, é aquela cor, uma cor, um laranja intenso, quase um âmbar, né? Eu queria uma pegada bem discreta de pêssego. Então nós adicionamos o pêssego na fervura, vocês vão ver aí durante o vídeo. Os modos especiais têm uma função secundária de turbinar a espuma, né? Eu sempre coloco um cara bronze, um cara pêssego para dar uma ajudada aí na retenção de espuma. E os lúpulos, cara, eu pensei bastante, olhei muito, pesquisei bastante esse tipo, porque eu quero sempre que o lúpulo seja uma coisa assim que casa na cerveja. O negócio tem que caminhar junto, assim. Então eu escolhi, como a ideia era ter uma cerveja frutada, então eu escolhi todos eles com perfil aromático, frutado. Então o Sincoy, eu usei ele para amargor. Ele tem um perfil amadeirado, né? Um pouco de pinho, que é para contrastar ali com a doçura do pêssego, tá? Mas só que o 50 também tem um perfil ligeiramente frutado, ele lembra um pouquinho de frutas vermelhas e tal. O Ela, eu nunca tinha usado, né? Esse duplo Ela, tô parecendo Jesus Cristo de novo, só vai, foda-se, você aguenta minha cara branca aí. Então, o Ela, ele tem essa característica de frutas tropicais, né? O Vic Secret também já é mais pegado para um aroma de fruta doce e também de fruta verde, né? Além de um pouquinho cítrico, que deve ser coerente com essa fruta aí que a gente vai adicionar. Então, o perfil dos lúpulos eu escolhi para que eles casassem com o frutado que eu ia buscar no pêssego, tá? Então vocês vão ver aí no decorrer do vídeo que a gente fez uma adição de fruta lá no final, na fervura, e depois, quando do invaso, e isso é importante falar para vocês agora aqui, eu infelizmente, quando a gente foi fazer a festa, a gente foi legal, degustar cerveja, eu gravei na porra do celular, tanto esse quanto um outro vídeo do Atripel que vai vir em seguida,
que eu também coloquei fruta. Mas já, cara, o celular eu apaguei a porra dos vídeos. Eu tava fazendo manutenção esses dias, esqueci de transferir pro computador e apaguei a porra do vídeo. Então eu vou dizer pra vocês aqui a impressão da cerveja. Quando nós fizemos, vocês vão ver aí, no momento da maturação, eu provei, eu achei que estava muito discreto o pêssego. Então nós pegamos, minha mulher comprou 2 kg de pêssego, fez aí um procedimento, vocês vão ver lá, a gente adicionou no post-mix. O que sobrou de cerveja eu engarrafei, mas sem colocar esse pêssego, tá? A gente, vamos dizer assim, esse suco de pêssego que a gente colocou no post-mix. Então deu um post mix e mais algumas garrafas. As garrafas ficaram sem o pêssego in natura, foi só o pêssego que foi fervido. A gente levou, carbonatei e tal, no outro dia fomos pra festa e levamos a cerveja pra lá. Cara, tava um aroma de pêssego fantástico, só que enjoativo. Ficou muito enjoativo. Ficou muito doce, né? Não deu tempo das leveduras trabalharem mais também com o pêssego em fruta que a gente colocou. Ficou muito aroma, então assim, você bebia, o primeiro copo era uma delícia, mas no segundo você já não conseguia beber. Então, eu tava até com a cabeça assim, cara, vou pôr metade daquilo que eu pus, que eu coloquei. Aí, beleza, eu achei que ficou demais, enjoou, não sei o que, da próxima vez eu vou pôr metade do pêssego que a gente colocou nessa vez. Quando passou os dias e tal, as garrafas que a gente tinha vazado ficaram aqui, tinha feito o prime, né, cara, deixei aí e tal. Aí fui beber esses dias aí a garrafa sem o suco de pêssego. Cara, ficou fantástico. Era aquilo que a gente queria. Não precisava ter colocado o suco. Vocês vão ver no final do vídeo a cerveja sem o suco de pêssego, que é o que eu consegui registrar. Então, se eu puder recomendar alguma coisa, eu vou dizer para vocês assim. Se vocês quiserem colocar a fruta como eu coloco ali, coloque menos, bem menos do que eu coloquei. E não bebe logo em seguida, porque eu coloquei isso um dia, carbonatei, e no outro dia nós consumimos. Então talvez, sabe, uma maçaroca que talvez não ficou legal. Faz como eu fiz. Ferve o pêssego lá, envase e deixa. Não faz mais o suco, não vale a pena. Na minha opinião, não vale a pena. Ficou muito doce, muito enjoativo. Então se você quiser fazer o que eu fiz, faz com bem menos, tá bom? Então, eu vou deixar vocês aí agora com o vídeo, né? Curta aí o canal, dá uma força pra gente aí, se curtiu, dá um like, compartilha nossas redes. Nós estamos aí com quase 5 mil inscritos no canal, vamos dar uma forcinha aí pra gente aumentar o alcance. Divulgue nas suas redes aí. E obrigado por sempre estar apoiando e sempre estar junto com a gente lá no canal. Valeu, um abraço, até mais. Bom dia, galerinha. Galerinha, vamos para mais uma abraçagem. De novo, o São Pedro ganhando seu Arlufo, tá chovendo. Então nós vamos abraçar aqui mesmo. Vou moer agora os maltes. Ficou bem simples a receita. Eu tinha colocado Munique, mas por alguma razão eu não tenho Munique. Devo ter usado em alguma receita aí, não baixei do estoque. Pale Ale, cara bom de cara Pils. Vou fazer uma adição de pêssego. Essa é a série BJCP, né? Na fervura. Daqui a pouco a gente mostra. A mulher foi comprar o pêssego agora. Esquecemos de comprar, pra variar. Vou usar o Vermont lá da Islab. E é isso, né, cara? Vou moer e colocar água e fugir da água. Ó, eu vi o vídeo que eu fiz ontem, né? Da Tripel. Eu vou tentar me adaptar. Se vocês estavam achando ruim aquela do foco, agora quem tem labirintite não vai conseguir assistir o canal, velho. Treme tudo essa porra dessa GoPro. Mas é boa, a imagem fica legal e não tem mais aquele problema de foco. Só que agora vocês têm que ficar assim, você entendeu? Ó. Tem que ter problema com tremedeira. Até já. Temperatura atingida. Vamos lá tentar fazer de novo. A adição dos maltes com uma só mão. Vamos ver se a gente faz pouca merda. Pronto. Agora vamos soltar ali o Arbir. Ficou um pouquinho aqui. É pouco malte.
soltar aqui a temperatura atingida, ok, adicionei malte, ok, agora ele vai trabalhar. Eu vou liberar a bomba aqui, vamos liberar a bomba, e aí a gente volta. Aí ó, circulando, estamos aqui a 67,5, vai para 68, e lá fora a chuva cai. Vou dar uma arrumada aqui, meu guincho pifou ontem, minha catraquinha, dar um trato nela, vou aproveitar o tempo aqui para fazer isso aí. Tá acabando aqui a rampa de beta-milase, tá circulando bem ali, tá filtrando. Já estamos, passou aí não, já estamos aqui com a nossa perseguinho, nós vamos colocar na fervura. Quase tudo pronto, vamos tratar aqui na bagunça e vamos ver, né? Vamos lá. Ó, vamos pro teste de iodo. Tá falando pra minha mulher, tem uma boa e uma má notícia. A boa é que o equipamento tá, parece que subiu muito a eficiência. E a má é a seguinte, essa cerveja tá tudo ficando forte, velho. Vamos pro teste do iodo aqui, ó. Olha lá. Já adicionei. Tranquilo, ó. Uma hora e meia, não dá nada. O que tá acontecendo é o seguinte, eu tinha setado ele, primeira experiência, para 60% de eficiência. Aí as duas primeiras abraçagens que eu fiz, com fundo falso, já circulando tudo normal, já foi alta, né? Até aquela Rússia, aquela Imperial Stout que virou Rússia, já é um exemplo disso. Aí agora, ontem eu fiz, era para dar 1076, foi 1095. Hoje, o pré-boil aqui era para dar 1037, tá dando 1055. Tudo bem que eu vou fazer a lavagem ainda. Mas. E eu já subi a eficiência lá, eu tinha mexido na receita logo cedo, subi para 65, diminuí a carga de maltes. E eu tô achando que a eficiência tá em 70. Depois de hoje aqui, eu vou dar uma analisada na hora que ficar pronta aí a mostura. E talvez eu tenha que mexer aí no, na setagem do equipamento. E eu tenho quase certeza, por uma combinação, o fundo falso, que está funcionando muito bem, e certamente a moagem, porque eu encontrei um ponto bom de moagem e não está ficando grãos inteiros e nem muito farelo. Então tá campeão. Vou soltar o bicho aqui, porque já deu, e vamos pro mash out. Tá filmando? Viajou há mais de 10 anos vendendo. Vamos lavar agora. Agora eu tô com minha assistente aí de palco. Fazendo esse parte aqui só para dar uma lavada. São 9 litros que eu usei. Vou abaixar, porque isso aí é câmera. Vou abaixar. Baixa, baixa. É porque ele é grandicular. A mulher tá pior que eu, tá filmando o teto. Vira para baixo. Modão, ó, modão. Uhum. Onde foi rock, hoje é modão. Viajemos muitos dias pra chegar em outro fim. Vai dar conflito. Tá bom. Vamos lá. First World Hope. Sincói 15 gramas. Vou jogar a bichinha aqui. Liberar o nosso amigo Ed Beer. Olha o trem bom, hein, rapaz. Daqui a pouco vai ter o Ela e o Vic Secret. Vai ser um trem bem frutado mesmo isso aqui. Fora o pêssego. Cerveja de... Não vou falar nada não, da bullying. E aí? Tá filmando, né? É só isso? É uma mulher na cozinha, eu vou falar pra você. E... Mulher na cozinha dá trabalho. Só atrapalha. Ó. Aqui a nossa criança. Tá prestando atenção pra fazer. É que mulher não consegue fazer duas coisas ao mesmo tempo. É, eu sei. Tô vendo.
pra você? Ó. Oh. E esse treco aqui? É um, aí, dois. Tá vendo? Você consegue, vai. Vai. Segura o pote. Para. Para, para. Oi. Daqui ela filmando é uma beleza. Parece uma gema de ovo. Tá bom? Tá bom? Vamos ver. Despeja aí. Nossa senhora, isso deve estar bom, hein, velho. Caralho. Uma vodka. Beleza. Vamos pegar o... segunda leva. Gelo. Deve estar um demônio isso. Coloca aqui. Vodka. Vodka e gelo, eu bato aí. Quer? Pega lá. O gelo na aqui é assim, né, velho? Vou jogar lá, vai dar uma bretada. Ó. Daqui 6 minutos a gente vai jogar. Nós vamos jogar ele e o... vamos jogar ele e o ela, entendeu? Trocadilho? Então, vai isso aqui e o ela. Aí, ó. Olha o drink da bruta. Pêssego com vodka. Por que te fascina tanto aquela região? Eu acho que você não consegue explicar. Estragou a vodka e o pêssego, né? Mas tudo bem. Joga e ela vai ficar boa. Tá bom, né? Falei besteira, viu? Com 30 minutos, nós vamos colocar só o pêssego. O lúpulo, ela vai aos 10, no final, ok? E que não é muito afeito. Vamos lá. Eu tava moscando ali. Vamos ver como é que vai ficar isso aqui. É a aceleração que pode ser uma grande. Pronto. Agora eu vou dar uma chacoalhada ali, dar uma agitada ali no rosto. Por exemplo, se o mundo digital. Vamos ver como é que vai ficar essa encrenca. Fui esquecido, velho. Vamos deixar o bicho bem diluído aí, ó. Vai ficar 30 minutos aqui. Tá bem. Como é? Fruta batida? Não vai ficar aquela pedaceira. Acho que não vai dar problema com a bomba, com entupimento nenhum. Vamos ver. Vamos ver como é que vai ficar. Seja o que São Arnulfo quiser. Ok? Então 30 minutos. Foi aí o nosso... 2 latas de pêssego para a panela. Faltando 10 minutos. Faltando 10 minutos. Deixa eu sentir o cheiro disso aqui. Tadinho, hein? Vamos jogar o ela. Deixa aí agora. Bom, hein? Cheiroso. Bem cheiroso. Ó, tá com quase 1 hora aqui fora da geladeira. É o Vermont. Deixar ele na temperatura ambiente. E aqui a família reunida comendo uma pequena costela com maionese. Dá tchau aqui, filho. A cara dele, ó. Tá de ressaca, que só tá uma porcaria, não toma cerveja do pai. É? É a mulher lá tomando índico, ó. Vou falar, né? Ó, 5 minutos. Jogar o Vic Secret. Nossa, que cheiro estranho, velho. Cheiro estranho. Vamos ver. Vamos ver o que vai dar isso aqui. Nossa, aqui tá um cheiro meio estranho, hein? Vamos ver o que vai dar isso aqui. Bom, vamos começar o Whirlpool.
galera do... A galera que é contra a nutelice da furadeira pira. Vai ficar bacana, ó. Pronto. Deixa aí, ó. Vou dar um pouquinho. Né? Isso aí, vamos deixar agora aí. Vamos ver. Olha lá, ó. A cor tá bonita. Ó, meus baldes, meus fermentadores estão tudo ocupados. Então eu vou fermentar no balde. Olha a cor da bichinha aí, ó. Bacana, hein? Eu não medi a OG ainda, cara. Vou medir daqui a pouco, aí eu ponho aí. Vamos ver. Então aí, ó. 21 litros. Eu vou deixar aerando mais um pouquinho. Vou tampar aqui. Aí eu vou colocar a nossa levedura. Vou colocar só um frasquinho. Nem vi a OG ainda. Deixa eu ver qual OG que vai dar. É. Ó. O equipamento tá bruto mesmo. Deu 1060, 1061 OG, era para dar 1049. Paciência, agora vou ajustar lá os parâmetros lá. Tô aqui chacoalhando a nossa Vermont. Vermont. Agora vamos chacoalhar. E vamos colocar aqui dentro. Vamos abrir. Ele viajou ontem. Vamos abrir aqui com cuidado. Não tem jeito de abrir com cuidado. Eu já vou abrir aqui em cima. Essa praia aqui eu não identifico. Ixi, é bruta, cara. É, parece Ceará ou Alagoas lá. Já Elvis. Frasquinho, 1060. Vamos ver se vai dar certo. Vai dar certo com certeza, né? Vamos ver se não vai fazer mesmo aqui, porque eu acho que tá muito. Tem pouco headspace aqui. Vamos lá, beleza. Fui. Ó, agora nós estamos colocando o pêssego. Minha mulher comprou 2 kg. Cortou, moeu. E agora está tentando tirar o suco. Está ficando um troço muito gostoso. Essa maçaroca. Agora eu não sei se isso vai diluir. Eu acho que vai sair tudo na primeira leva do copo. Vamos ver o que vai dar. Vou trasfegar a cerveja lá agora. Vou jogar isso aí dentro do fermentador do post-mix primeiro. Depois eu jogo a cerveja. Vamos ver o que vai dar. Minha mulher, como ela manja muito de fazer cerveja, já está falando aqui para mim que vai escurecer a cerveja. Que está escurecendo. Estamos num dilema aqui. Falando pra ela, tudo bem. É uma pale ale. Vai ficar mais alaranjadinha. Vamos ver o que vai dar, ó. Joga aí, Linda. Vamos jogar lá dentro agora. Vai dar merda, hein? Dando. Dá o quê? 1 litro isso aí, será? Um litro e meio, talvez. Jogar cerveja. É, agora não vamos jogar cerveja. Já. Aê. O resto ali nós vamos fazer uma caipirinha pra ficar muito louco. Vou subir lá agora. Beleza? É isso? Olha lá. Estamos colocando lá a cerveja. Olha que ficou clarinha. Ainda tá uma maçaroca. Vamos ver o que vai dar. Ó. Vamos ver o que vai dar. Daqui a pouco a gente vê. Bom, vamos lá então. Vamos provar a APA com o pêssego. É, essa aqui a gente não colocou a fruta, a polpa da fruta. Essa aqui foi aquela que ferveu só. É o que sobrou do post-mix. Antes de ver, depois que colocou no post-mix sobrou um tanto. Ó, então é garrafinha. Então esse tanto aqui que sobrou não tem...
o suco da fruta, a fruta lá que não consegui fazer. Isso aqui é só o da fervura. Como eu disse no começo, ficou enjoativo pra caralho aquela aqui, tinha muito peso. Essa aqui ficou bacana. Vamos ver, ó. Ó. Fiz até caca agora. Explodiu aqui a bagaça. Ó, não precisava ter feito suco, cara. Era só isso aqui, ó. Era só isso aqui. O aroma discreto era o que eu procurava. Na verdade, sobrou lá no outro. A gente quis, eu achei que naquele momento tinha pouco aroma de pêssego, né? Eu tinha que ter dado mais tempo, né? Talvez, né? Isso aqui ficou perfeito, cara. Ficou perfeito. Perfeito. Pro que eu buscava. Eu queria uma apa, cara, ficou uma delícia, cara. Que bosta que eu fiz com aquele preto, toma isso aqui. E ó, posso falar uma coisa pra vocês, cara? Dá uma olhada na espuma, mano. Olha isso. Olha a cor. Galera, não quer que filme. Vai, tá aqui logo. Você é... Olha o sabor. Muito bom. Ficou melhor que a outra? Bem melhor. Dá pra sentir o peso, mas de leve. Dá pra sentir, né? Bem de leve. E assim, bem de leve, você percebe que tem... Não sobra, que nem da outra sobrou, da outra sobrou. Ficou demais. Cara, ficou sensacional isso aqui, velho. Vai pro canal. Recomendo, então. Não precisa fazer aquele diluir aquele suco que a gente diluiu lá, velho. Faz isso aqui, ó. Só isso aqui já tá bom. Ferve as duas latinhas lá, como a gente fez, e ó. Tenha paciência, ó. Ó, que coisa linda, velho. Deixa eu ver se eu consigo colocar no... uma claridade melhor aqui pra vocês verem. Tá mais no lixo. Daqui a pouco ela fala do lixo. Vira pra trás de mim pra não ver o lixo, ó, tá vendo? Cada um pode mostrar o lixo. Ó. Ó que bacana a cor, velho. Olha a espuma. Não. Não posso falar nada, cara, mas a cerveja tá do caralho. Sou modesto. Um abraço, queridos. Até mais.